E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Rogério Gimenez para mais um vídeo aqui do Vida de Advogado. Não estranhem que o celular está dessa forma, porque eu estava fazendo uma live e eu engatei aqui no vídeo. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho para vocês de um golpe que é aplicado principalmente nessa época de final de ano. Então, roda a nossa vinheta, eu vou virar o celular e já venho para continuar. Pois bem, pessoal, golpe que é aplicado principalmente agora no final de ano, que eu acho que esse pessoal que sai do na saidinha temporária, ou mesmo os que não saem, ou mesmo de dentro da prisão, aplicam nas pessoas. Eles mandam uma mensagem, um SMS para você, dizendo que é uma atualização ou que o seu WhatsApp vai ser vinculado a um novo sistema. Enfim, eles dão uma desculpinha, mandam um SMS pedindo para que você clique naquele link. Não clica, gente. Também, por quê? Porque a partir do momento que você clicar ali, você vai estar dando acesso e você vai acabar perdendo a sua conta do WhatsApp. Outro golpe também é esse famoso golpe que já aconteceu comigo, inclusive, de que a pessoa pega a foto do seu perfil ou pega a foto do seu escritório, no meu caso foi a foto do meu escritório, e a pessoa mandou uma mensagem para minha mãe, e a pessoa de alguma forma sabia que aquela era minha mãe. Ela mandou a mensagem falando que eu tinha um boleto para pagar e que não estava conseguindo pagar pela minha conta, se a minha mãe podia fazer um depósito em uma outra conta minha para que eu pagasse aquele boleto e depois devolveria o dinheiro para ela. Só que como eu sou vizinho da minha mãe, ela veio até mim e falou: o que está acontecendo? Você está pedindo dinheiro aqui para pagar o boleto? Falei: eu não pedi dinheiro nenhum, estou precisando de dinheiro, né? Então a sorte foi que minha mãe veio aqui. Então eu peguei o celular dela e comecei a conversar com a pessoa para ver até onde ia, entendeu? E fiz um boletim de ocorrência, inclusive. Então cuidado com essas pessoas que às vezes entram em contato com você, se passam por um amigo, por um familiar e pede dinheiro. Antes de você depositar o dinheiro para a pessoa, pega o celular e liga para a pessoa para saber se a pessoa efetivamente está pedindo dinheiro, entendeu? Porque às vezes não é, a maioria das vezes é um golpe. Então você vai ligar para a pessoa, vai conversar com a pessoa para saber se ela efetivamente está pedindo dinheiro para você. Outro tipo de golpe que acontece muito essa época do ano: o pessoal manda Feliz Natal. E assim, ah, você recebeu um cartão de Natal, clique no link. Daí você vai lá e clica no link achando que você vai ver o cartão de Natal que a pessoa te mandou. Não é cartão de Natal, é um vírus, tá? Celular também tem vírus. E daí vai dar problema para você depois no seu celular, vai ser roubado suas senhas e enfim. Então, cuidado com link estranho. Ah, a pessoa te mandou um cartão de Natal, um link, não abre. Manda mensagem para a pessoa: ah, que legal, recebi um link seu aqui de Feliz Natal. Eu fiz isso com um amigo. Daí ele virou para mim e falou: mas eu não mandei nenhum link. Ou seja, o celular dele de alguma forma estava disparando vírus para pessoas. Então, toma cuidado, não clica em link suspeito. A pessoa quer te desejar Feliz Natal, ela escreve, eu mando uma foto lá que tem o presépio, a árvore, a rena, o Papai Noel, um Feliz Natal. Só te mandar link. Então, toma cuidado com esses golpes de final de ano, né? Aquele golpe antigo, eu não sei se ainda está sendo aplicado, que a pessoa liga falando que está com seu filho, que vai matar, que vai não sei o que lá. Pega o telefone, não se desespera. Liga para o seu filho ou liga para um amigo que esteja próximo do seu filho e, né, antes de ficar desesperado, verifique se realmente não é um trote, né? Então toma cuidado, porque as pessoas pedem resgate e por aí vai. Então, essa época de final de ano, tomem cuidado com esses diversos golpes que acontecem, tá bom? Um grande abraço, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.